essa juventude aí que não tem apoio, não tem educação, que nosso governo está deixando a desejar isso. O ser humano que mais deu prejuízo ao país, a presidente menos competente da história. Esse PSOL aí é um partido de pirocas, tá ok? Coisa de viado que eles estão fazendo. Olha, quando eu falo em pena de morte, é que uma minoria de marginais aterrorizam a maioria de pessoas decentes. Você deve ser contra também. Eu defendo. Contra a pena de morte? Claro, não resolveu nada em lugar nenhum do mundo. Mas eu nunca vi um condenado voltar a executar alguém. Eu nunca vi, ok? Pra mim, um homem que tem um pênis não pode entrar no banheiro feminino. Porque uma menina viu aquilo, ficou apavorada. Pô, a minha esposa sai do banheiro, eu vejo lá dentro, o cara tá com a calça riada, com o peru de fora. Eu não quero saber se ele é homossexual, vou comer de porrada. Depois é que eu vou saber que ele é homossexual. Os presídios do Brasil estão uma maravilha. Lá é local do cara pagar seus pecados. E não pra viver no spa em vida boa. É só você não estuprar, não sequestrar, não praticar latrocínio, que tu não vai pra lá, porra. Acabou. Tem que dar vida boa pra aqueles canalhas. Eles, desculpa, que eles fodem nós a vida toda. E daí que nós, trabalhadores, vamos manter esses caras presos uma vida boa? E tem que se fuder, acabou! Mas eu tô aqui com um homem que fala o que pensa e em qualquer lugar ele fala. Agora pro deputado Bolsonaro. Nós ouvimos com todo respeito o deputado, porque ele foi eleito, viu gente? Tem gente que acha que resolve a situação caçando o deputado. A gente não pode esquecer que ele representa uma democracia. Espera uma causa que causa muito. Que desgosta outros espaços também. Eu sou criticado, tenho alguns inimigos, porque eu sou um dos poucos políticos que tem independência, eu tenho liberdade. O soldado que vai à guerra e tem medo de morrer é um covarde. Eu estou aqui numa guerra ideológica com esse pessoal. O governo federal está comprando da imprensa matéria para calar vocês. E vocês, olha, não tira o microfone não. Ah, mataram 60 mil, ó. Eu queria que matasse 200 mil vagabundos. Eu tô preocupado com os inocentes morrem nesses momentos. E não com os marginais. Muitos de vocês aí estão se lixando pra vida do policial. Você tinha que ter vergonha. Sabe o que é vida? A vida do policial não vale uma titica. Algum dos senhores daqui. Não vamos combater a violência soltando pombinhas em Copacabana. E eu olho pra vocês e falo o seguinte: vocês querem que o teu filho no futuro tenha a minha cara ou a cara do meu colega aqui do lado? Vocês querem os casais gays adotarem garotinhos? Vai crescer se baseando na mãe bigoduda ou na mãe careca? A minha briga não foi contra homossexuais, contra o material escolar. O que está em jogo nesse país aqui é a esculhambação da família. E são tão covardes que atacam lá nas criancinhas a partir de 3, 4, 5 anos de idade. Está previsto aqui plano de governo. Não é palavra minha, não. Covardes. São covardes que emboscam criança na escola. Fizeram, assim, ó, dia 15 de maio, nono seminário LGBT infantil. Canalhas! Canalhas! Emboscando criança na escola. Canalhas mil vezes! Homossexualismo, direito. Vai queimar tua rosquinha do quanto tu vem entender, porra! Estimular crianças, filhos de vocês aqui, humildes, que ganham um salário mínimo, tá recebendo uma carga de material homofetivo mesmo. Completamente sozinho. Nenhuma pessoa pra dizer, boa, Bolsonaro. Uma imagem que é triste até ali. Você quer sair às ruas comigo pra ver como o povo me encara? Não é que eu te falo o que o povo quer ouvir. Eu sou o que o povo quer.